Chegou a hora da estreia do Corinthians na Libertadores. O Timão enfrenta o Liverpool do Uruguai nesta quinta-feira, às 7 da noite, horário de Brasília, no Estádio Centenário, em Montevidéu. Transmissão do jogo exclusivo no Paramount Plus, streaming que você vai assinar para ver a partida do Corinthians na Libertadores. Timão está no grupo E, ao lado do Liverpool do Uruguai, do Argentinos Júnior da Argentina e do Independiente Del Valle do Equador. Bora dar uma olhada nas escalações das equipes? A provável escalação do Liverpool é a seguinte: Britos, Martirena, Pérez, Esquerdo e Samúdio, Lemos, Napoli e Meli, Medina, Rivero e Cabrera. O Corinthians do técnico Fernando Lázaro deve ir a campo com Cássio no gol, Fagner, Gil, Balbuena e Fábio Santos, Rony, Fausto Vera, Renato Augusto e Juliano, na frente Roger Guedes e Yuri Alberto. Programação completa do All Sport para você curtir com a gente todo dia ao meio-dia, de segunda a sexta tem o De Primeira comigo, Paulo Vinícius Coelho, PVC e Bruno Andrade com as melhores informações, e também às 6 da tarde tem Fim de Papo analisando tudo de que mais importante rolou no dia a dia. E aí, será que o Corinthians estreia bem na Libertadores? Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal aqui do All Sport.